não sejam ridículos. Eu não vou lutar com uma criança. E além do mais, Sua Excelência, o Führer, nunca iria permitir isso. Sim. Sim, Vossa Excelência. O que foi? O Führer falou o seguinte. Acho uma ótima ideia. Fiquem à vontade. Bem-vindos ao campo de treinamento da Cidade Central! Hoje teremos uma incrível disputa entre dois alquimistas federais! No Cone Vermelho, o alquimista das chamas, Ray Mustang! Vamos promover a culpa dos outros! Promove minha namorada! E o Cone Nunca pensei que teria a chance de enfiar um urro na cara desse coronel metido besta. Material de placar.